Aí, parece grave de cadeia, né? Pelo ovo. Aí eu coloquei o Deixa eu pegar as coisas. Você quer ter bombom? Estamos aqui no aniversário do Chicão, né? Você que está acompanhando esse vídeo aí, ó. Agora é o café da tarde, que é o bolo, né? Ali, ó. Aquele bolo, o bolo do Chico, né? Que tá os obreiros, né? O futuro pregador da palavra de Deus. Ô, meu Deus! Tá os comilhão. É o nosso bolo! Como é que vai aparecer esse futuro? Ah, na net. Caiu na não, net. Deus do céu. Não viu meu zóio? Então dá um sorriso melhor, então. Aqui, ó. Aí, ó, viu? Esse café é bom, cafezinho gelado aí, ó. Cafezinho gelado. Ai, meu Deus. Deixa eu botar aí a... Vou ir pro sonho barriga cheio. Fala. Fala. Só sei que o povo lá da vila vai comer banana. Ah, é? É. Tá vendo? Banana assada, banana frita, banana... É. Banana temperada, banana com coco, banana sem coco. Ô pai, o tem... que tem pra comer forte, hoje, pai? Banana. Tem banana frita. Banana de novo, claro. Mas se quiser banana assada, nós temos... Tem café, banana, que almoço, que vai ser hoje? Banana. Olha, se quiser banana assada também tem. Tá, tá segurando a faca. Oh. Faca! A cortadeira do bolo, cadê? Faca! Faca! Essa aqui é daqui. Cadê a cortadeira do bolo? Ele tá procurando faca. Faca tomou. Ah, não fala um bobista que tá sendo filmado, hein? Isso é prova contra aquele que fala bobista. Manda se converter. Ele não dá coisa aqui, pra assim. Quem botou a faca? Procurando aquela cheia, cheia. Mas colocou ele na aqui é o aniversário do Chicão. Uma fatia pra outra, uma fatia pra outra, uma fatia pra outra. Ele fica bobo. Eu disse que não tem nenhum. Dá uma fatinha de ferro vendendo pro bolso. Mas do lado do que eu fiquei ainda? Dos ovos. E dá pra quebrar legal, hein? Aham, dá pra quebrar legal ali. São 63. Essa aqui dá pra tirar aquele ovo. Ah, falta ovo? É, e tem quantas bandejas? Duas? Duas. Cadê aquela bandeja? Olha, ele tem uma sobra, então. 63 ovos na cabeça. Esse bolo aqui tá duro mesmo. Isso é bolo de queijo, né? Tem que dar aquela que tiraram ontem daqui, ó. Foi secado, minha mãe guardou. Papai, eu quero ir. Não, aqui não tá. Cadê o banheiro? Olha o banheiro. Papai, eu quero me cagar. Cadê o escorredor de louça? Cadê o banheiro? Que absurdo. É, olha. Estamos aqui, né? Na casa do Chico, na fazenda. Do Barbacena. Chico Bento. Chico Bento. Olha lá, olha lá. Deus o criou. Vou ver se passa no tempo. É. Se passar aqui, tá pra nós. Já que vocês deixaram, eu vou fazer o teste primeiro. Aí. Ai. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você. Nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Viva mais um dia! Aí, agora vamos comer. É isso aí, pessoal. Aqui acabamos de bater palmas aqui, né? Gastar as mãos. É o aniversário do nosso querido Chicão. Deus abençoe você. Curta esse vídeo, inscreva no nosso canal e Deus abençoe. Amém? Aleluia. Amém. Foi o jeitinho de deixar a senhora, Tamarela. Ainda vai estar gerando, tem que comprar outro. Parece pé de moleque. Parabéns, Chico. Parabéns, Gil. Olá pessoal, estamos aqui na chácara do Chico, é isso aí. Hoje domingo, hoje estamos aqui para ver as plantas, né? Olha quantas plantas bonitas, é isso aí. É, olha só essa flor. Essa dali, olha só a qualidade desta planta. Uma planta muito linda, como você pode ver, né? Também temos aqui estas rosas, são rosas vermelhas, certo?
que você pode ver esse pingo de ouro, essa orquídea. Pingo de ouro linda, olha só, né? Uma orquídea bonita. Ó, esta rosa aqui, ó. Com você. Olha só. Olha que flor linda. São flores exóticas da chácara do Chico, da Carmelinda. Esse é um cacto com espinho, como você pode ver, né? Esse cacto só tem espinho danado, não dá fruta nenhuma. Mesmo assim ele é cultivado aqui, né? Olhem só. Olha o passarinho comendo no comedouro. Esse é o canarinho. Canarinho amarelo, canarinho conhecido como canarinho da terra. Então ali. Ali tem um canarinho cantando, como vocês podem ver. Vou para lá. Então você pode ver, nós estamos aqui na chácara do Chico. As plantas exóticas, né? Isso daqui se chama arruda. É arruda, isso é muito bom, né? Olha. Esse aqui é um pé de jabuticaba, ele está se trocando de folha. Esse aqui é o pé de cacto, né? Da chácara do Chico. Essas são plantas exóticas, plantas que são raramente encontradas, né? São raramente encontradas porque são flores únicas, né? Porque se tem aqui é única, né? Então são flores bonitas. Aqui é armazenado dele, esse aqui é o gás do fogão a lenha, que se chama lenha, né? Vocês podem olhar, muita lenha, bastante. Essa daqui também é uma flor exótica, né? Ela trepa onde ela pode, ela sobe. Então é uma flor muito bonita. Aqui são naturezas que estão. Esse pé aqui é um pé de louro, né? Só que ele não fala. Então aqui nós temos um pé morto não, ele está nascendo, ele não está morto, né? Então nós temos aqui também, né, vários outros pés de plantas. Isso aqui é uma criação de lismo em cima do telhado do Chico. Então ali tem os pés, ó, tem um pássaro bonito voando, né? Então vamos ver aquele pássaro de pertinho, né? Vamos ver de pertinho, né? Ali ele está lá, olha só. Como você pode ver, ele está na palmeira, né? Foice. Com alguma coisa na boca. Então, aqui, ó. É o pé mestiço de laranja-limão. Então, aqui, ó. O pé de colorau, né? Temos colorau aqui, né? Ó, esse aqui é pé de colorau, então você pode ver essas bagas, né? São bagas de colorau, você pode ver. Então, é aqui é o pé de limão, aqui é o pé de laranja, aqui é um monte de telha que ele arrecadou. Então,
Pra quê? Não sei. Pra me doar, quem sabe? Deus tocar no coração dele. Ah, ele tá começando a falar sozinho. Depois disse que eu sou louco, né? Então é assim. Aqui, aqui é o sítio do Chicão. Certo? Valeu, até daqui a pouco. Olá, pessoal que tá assistindo. Aqui é aniversário do Chicão. Zé da Barba, olha ali ele. É, ele tá comprando adubo pra colocar na testa pra aquecer o cabelo, né? Aniversário dele. São 68 anos, né? 61, guri! 61 anos? Ou oh, ainda tá novo ainda. Tá na flor da idade. Então hoje, nesse momento, é almoço, né, na casa dele. Eu trouxe um presente chamado Boca para Comer. Então esse é o meu presente, né? Não adianta cutucar em mim porque eu vou mandar o prato aqui agora. Então nesse momento nós vamos orar, né? Continue assistindo nosso vídeo. Daqui a pouco já temos o bolo, né? Daqui a pouco. Que eu acabei de comprar com o dinheiro dele, né? Parabéns, é bom demais. Então, fica com Deus aí, Deus abençoe a todos aí, amém? Estamos aqui no Bananal do Vardi, o Chico da Fazenda Chico, Carmelinda, buscando banana para doar para a família carente. Olha quanta banana que infelizmente vai fora. Essas aqui vão ficar e muitas dessas vão fora, né? Olha só quantas bananas, pessoas passando fome, né? Quantos mousses de banana não davam, quantas refeições não davam para as crianças carentes, né, Chico? Então nós estamos aqui, né? Buscando umas bananas para doar lá para o povo da rua Itacolomim, do bairro Itacolomim, na rua Santa Catarina, né? Então você que assistiu aí, olha só, pessoal. Olha aqui o Chico. Então se você quiser nos ajudar aí, ó, você que tem uma Kombi aí, ó, para doação aí para esse trabalho, para a gente levar para o pessoal embaixo da ponte, uma Kombi usada, que a gente possa levar esse alimento desse pessoal, né? Porque o nosso veículo é pequeno, né? Doe para esse projeto para nós poder alimentar esse povo. Amém? Deus abençoe vocês aí, em nome de Jesus Cristo, né? Pois quem falou foi o pastor Clonei. Deus abençoe vocês aí. Fique na paz do Senhor Jesus Cristo. E inscreva em nosso canal. Não esqueça. Tem sempre uma novidade diferente para você. Deus abençoe. Em nome de Jesus. Olá, pessoal. Aqui hoje é domingo, né? E nesse momento nós estamos no sítio do Chico. Do Chicão, meu sogro, da minha sogra, Carmelina. É. Agora vamos, nesse momento, filmar os pintinhos que eles compraram. São 30 pintinhos, né? São 20 galinhas e 10 galos, né? Agora vamos esperar crescer. Olha só como eles são bonitos. Essas são da raça pescoço pelado, né? Elas têm outras que são ponhadeira. Você quer saber qual que é a ponhadeira? Vou descobrir. Ó, essa aqui, ó, essa maiorzinha aqui é ponhadeira. Tá vendo? Essa daqui, ó. Essa aqui que tá. Esse. Essa que botou a cabeça aí dentro, tomando água, é ponhadeira. Da vermelha. Ela dá um pouco menor. Olha lá, outra ali, ó, ali em cima que nós podemos ver nesse momento. Olha aqui, outra aqui, né? Essa daqui, ó. E os outros você pode ver, né? Pescoço pelado, aquela ali, ó. Essa daí, ó, é o pescoço pelado, já são galinhas maiores, né? Então, que dão ovo maiores, até com duas gemas muitas das vezes, né? São galinhas boas, de pôr também. Então, essa é a granja do Chicão. Vamos ver outra também, espera só um pouquinho. Agora vamos ver as galinhas maiores, certo? Beleza, só mais um pouquinho. Preste atenção nesse canal cultural de animais. Olá, pessoal, o canal cultural apresenta a Chácara do Chicão. Aqui estamos vendo dois peru, um casal de peru, uma perua, outro peru, né? Esse daqui é um peru, ele veio direto da peruada. Então aqui ele está, aquelas galinhas são a mesma galinha que nós acabamos de mostrar, né? Ali, ó, aqueles pintinhos. Então aqui nós podemos ver, aquela lá é uma galinha bruta, né? Você pode ver ela, é, eu não quero olhar muito para a câmera, é uma galinha bruta, aquela galinha é, olha lá, conhecida como a jureninha. Essa dali está tomando um domingo,
né, ensolarada, não muito ensolarada, mas ela disse, pode ser que eu ponha por aqui mesmo, quer descansar, então ela está descansando. Né, podemos ver também aquela perua branca, ela, a penugem dela é uma perua nova, né, essa galinha ali não é tão nova, esse peru também não é tão novo. É, tu para de berrar que Natal está chegando. Todos sabem que o Natal chega e o peru vai. Então vocês podem ver, né? Tem umas galinhas bonitas aqui, né? Temos lá, né? É, então aqui, ó. Estamos vendo, né? Estamos vendo aqui é o galinheiro do Chico. Então, galinheiro Chácara de Chicão. Que é a chácara onde você pode encontrar animais exóticos. Temos aqui, né? A lagoa, né? Lagoas de tilápias, né? De tunaré. Ali já tem um peixe, ali, ó. Você pode ver uma tilápia ali, ó. Então ali tem uma tilápia. Acabou de sair, né? Que é uma lagoa. Ali é o nosso veículo, né? Tilápia acabou de sair, uma tilápia bonita, grande, acabou de sair dali do canto. Estava procurando algo para comer, com certeza. Aqui é o canavial, aqui é um pé de laranjeira, ali é um pé de banana. Aqui nós temos árvores, né? Para que você nos assista, né? Ó, tem as galinhas foram chamadas, alimentadas, como você pode ver ali. Né? Animais exóticos, né? Uma galinha exótica, uma galinha é bruta, são galinhas brutas que nós temos. Ali é a marreca, que está procurando um relacionamento, que está esperando um noivo, mas está difícil aparecer, né? Então você que quer namorar uma marrequinha, você tem uma marreca aí, ó, aí ela está sozinha, está sem compromisso com ninguém, então ela espera um compromisso sério, né? Então ela gosta de compromisso sério, ela já está falando, quero água, então ali você pode ver, né? Então ali está. Nesse momento vamos ver as cebolas, elas estão lindas, aquelas cebolas ali, ó, como você pode ver, ó, o ramo dela, aí ela está verdíssima, né? Aqui nós temos um pé, né? Um pé de fruta, né? Conhecido como pé, né? Então nesse momento você pode ver, né? Ali são madeiras para queimar, né? Que é outro pé de fruta. Então esse pé de laranja está dando flor, como você pode ver, né? Essa é a chácara cultural, uma chácara que temos pé de frutas, né? Então ali, ó, você pode ver as flores como estão bonitas, né? Então já estão dando flores, né? Aqui é um pé de outro, pé de limão, laranja, que dão frutas, né? E você pode acompanhar nosso canal, né? É final de semana na chácara do Chicão. Então esse é o final de semana na chácara do Chicão. Olá pessoal, estamos aqui na chácara do Chico, é isso aí. Hoje, domingo, hoje estamos aqui para ver as plantas, né? Olha quantas plantas bonitas, é isso aí. É, olha só essa flor. Essa dali, olha só a qualidade desta planta. Uma planta muito linda, como você pode ver, né? Também temos aqui estas rosas. São rosas vermelhas, certo? Que você pode ver esse pingo de ouro, essa orquídea. Pingo de ouro linda, olha só, né? Uma orquídea bonita. Ó, esta rosa aqui, ó. Com você. Olha só. Olha que flor linda.
São flores exóticas da chácara do Chico, da Carmelinda. Esse é um cacto com espinho, como você pode ver, né? Esse cacto só tem espinho, danada, não dá fruta nenhuma. Mesmo assim ele é cultivado aqui, né? Olhem só. Olha o passarinho comendo no comedouro. Esse é o canarinho. Canarinho amarelo, canarinho conhecido como canarinho da terra. Então ali. Ali tem um canarinho cantando, como vocês podem ver. Vou para lá. Então você pode ver, nós estamos aqui na chácara do Chico. As plantas exóticas, né? Isso daqui se chama arruda. É arruda, isso é muito bom, né? Olha. Esse aqui é um pé de jabuticaba, ele está se trocando de folha. Esse aqui é o pé de cacto, né? Da chácara do Chico. Essas são plantas exóticas, plantas que são raramente encontradas, né? São raramente encontradas porque são flores únicas, né? Porque tem aqui é única, né? Então são flores bonitas. Aqui é o armazenamento dele. Esse aqui é o gás do fogão a lenha, que se chama lenha, né? Vocês podem olhar, muita lenha, bastante. Essa daqui também é uma flor exótica, né? Ela trepa onde ela pode, ela sobe. Então é uma flor muito bonita. Aqui são naturezas que. Então, esse pé aqui é um pé de louro, né? Só que ele não fala. Então aqui nós temos um pé morto não, ele está nascendo, ele não está morto, né? Então nós temos aqui também, né? Vários outros pés de plantas. Isso aqui é uma criação de lismo em cima do telhado do Chico. Então ali tem os pés, ó, tem um pássaro bonito voando, né? Então vamos ver aquele pássaro de pertinho, né? Vamos ver de pertinho, né? Ali ele está lá, olha só. Como você pode ver, ele está na palmeira, né? Foice. Com alguma coisa na boca. Então, aqui, ó. É o pé mestiço de laranja-limão. Então, aqui, ó. O pé de colorau, né? Temos colorau aqui, né? Ó, esse aqui é pé de colorau, então você pode ver essas bagas, né? São bagas de colorau, você pode ver. Então, é aqui é o pé de limão, aqui é um pé de laranja, aqui é um monte de telha que ele arrecadou. Então, pra quê? Não sei, pra me doar, quem sabe? Deixa eu tocar no coração dele. Ó, ele tá começando a falar sozinho, depois disse que eu sou louco, né? Então é assim. Aqui é o sítio do Chicão. Certo? Valeu, até daqui a pouco. Olá pessoal que está assistindo, aqui é aniversário do Chicão, Zé da Barba, olha ali ele. É, ele está comprando adubo para colocar na testa para aquecer o cabelo, né? Aniversário dele. São 68 anos, né? 61, guri! 61 anos? Ou ainda está novo ainda, está na flor da idade. Então hoje, esse momento é almoço, né, na casa dele.
Eu trouxe um presente chamado Boca para Comer. Então esse é o meu presente, né? Não adianta cutucar em mim, porque eu vou redondar o prato aqui agora. Então nesse momento nós vamos orar, né? Continue assistindo nosso vídeo, daqui a pouco já temos o bolo, né? Daqui a pouco, que eu acabei de comprar, com o dinheiro dele, né? A benção é bom demais. Então, fica com Deus aí, Deus abençoe a todos aí, amém? Estamos aqui no Bananal do Vardi, o Chico da Fazenda Chico, Carmelinda, buscando banana para doar para a família carente. Olha quanta banana que infelizmente vai fora. Essas aqui vão ficar e muitas dessas vão fora, né? Olha só quantas bananas, pessoas passando fome, né? Quantos mussos de banana não dava, quantas refeições não dava para as crianças carentes, né, Chico? Então nós estamos aqui, né? Buscando umas bananas para doar lá para o povo da rua Itacolomi, do bairro Itacolomi, na rua Santa Catarina, né? Então, você que assistiu aí, olha só, pessoal. Olha aqui o Chico. Então, se você quiser nos ajudar aí, ó. Você que tem uma Kombi aí, ó, para doação aí, para esse trabalho, para a gente, levar para o pessoal embaixo da ponte, uma Kombi usada, que a gente possa levar esse alimento desse pessoal, né? Porque o nosso veículo é pequeno, né? Doe para esse projeto para nós poder alimentar esse povo. Amém? Deus abençoe vocês aí, em nome de Jesus Cristo, né? Pois quem falou foi o pastor Clonei, Deus abençoe vocês aí, fica na paz do Senhor Jesus Cristo. E inscreva em nosso canal, não esqueça, tem sempre uma novidade diferente para você. Deus abençoe, em nome de Jesus. Convidei Jesus pra jantar lá em casa, preparei um frango assado pro jantar. Eu não tenho muito e tudo é muito simples, mas eu fiz de tudo pra lhe agradar. Tudo preparado e a mesa posta, alguém bateu a porta, corri atender. Era um mendigo, estava faminto, me pediu alguma coisa pra comer. Eu pensei, agora o que é que eu faço? Se eu tirar um pedaço ele vai perceber. Mas tirei com jeito uma coxa do frango e dei pro mendigo pra ele comer. Ele foi embora dizendo obrigado, que em sua mesa nunca falte o pão. É feliz o homem que tem caridade e que traz o amor em seu coração. Eu entrei e fui conferir a mesa para ver se tudo estava no lugar. De repente bate a porta outra vez, pensei é Jesus que acabou de chegar. Quando eu abri vi uma criança toda maltrapilha e de pé no chão. Seus olhos pediam além da comida que eu também lhe desse um pouco de atenção. Fui até a mesa, peguei outra coxa, muito que depressa a criança comeu. Vi a alegria estampada em seu rosto, quando num sorriso ela me agradeceu. Muito obrigado, que Deus lhe abençoe, que em sua mesa nunca falte o pão. É feliz o homem que tem caridade e que traz o amor em seu coração. Passou mais um tempo, chegou Jesus e sentou-se à mesa para a refeição. Ele olhou pro frango, eu lhe disse coma, e me espantei quando ele disse não. Ainda confuso disse meu senhor, lhe fiz um frango inteiro, mas vou lhe explicar. E me interrompeu antes que eu explicasse, olhando em meus olhos começou a falar. Estou satisfeito com as duas coxas desse frango assado que me preparou. Hoje bati sua porta duas vezes, estava com fome e me alimentou.
tudo que fizer aos pobres e pequenos o fará a mim, porque são meus irmãos. É feliz o homem que tem caridade e que traz o amor em seu coração. Tudo que fizer aos pobres e pequenos o fará a mim, porque são meus irmãos. É feliz o homem que tem caridade e que traz o amor em seu coração.